Falei do químico forte. E aí, galera, beleza? Tô só passando aqui de boa. Ai, não! Ai! Pera, cadê as bombas? Cadê as bombas? Ah, please, não erra, né? Aí. Muito bem, uma erva. Tô com a metralhadora aqui também, tô, né? Tô. Muito bem. Ó, foi bom ter usado esse fluido químico. Ia perder um monte de item aqui. Fluido químico não, psicoestimulantes. Certo. Caramba, que tenso. Hoje o jogo tá rodando perfeito, mano. Sem travar, sem nada. Aí só porque eu acabei de falar isso que vai começar a travar o jogo. Ugh. Ah, de novo essas bombas, mano? O Lucas passou por aqui, é? Fala mais, Eric. O show é livre. Não. Roda, beleza. Coloca lá pra rodar no PS3. Vamos ver se roda mesmo. E não tá tudo no low. Tem várias coisas no médio. Hoje, pelo menos. Antes tava tudo no low e tava dando lag. Hoje não tá tudo no low e não tá dando lag. Tá, peraí. Ah, merda. Não! Droga! Era ruim do caramba. Caramba, de onde tá vindo esse monte de bicho? Ai, não consigo passar aqui, o quê?
Ferrou. Ferrou, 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 ferrou. Deixei alguma coisa pra trás? Se fosse a minha, não empurraria. Eu tô com medo de que ele tenha uma bomba, porque tinha bombas aqui, velho. Ah, se eu ficar sem espaço, eu vou descartar esse item. Essa munição de guardião ou não? Pera, o quê? Nossa, chamas. Ah lá, falei? Lucas, filho da mãe, o que, que ele tava fazendo aqui, velho? Voltei. E aí, mano? Sexta, 16 de janeiro de 2015. 12h42. Graças a vocês, faz uma semana que minha cabeça está clara e voltando ao normal. E ela ainda acha que me pegou. Vocês precisam mesmo trabalhar para resolver isso. Não apenas ela se parece com a menininha, mas é tão estúpida quanto também. Mamãe e papai ainda estão totalmente sob influência. Estava me perguntando. Essa obsessão toda com a família é algo que vocês programaram nela? É meio zoado. Ah, sexta, 4 de novembro de 2015. Aquela puta da Mia ainda está entre a Evelândia e a realidade. Ela fica bem violenta, então tranquei ela em uma cela. Achei que talvez Evelyn fosse ficar com raiva, já que a Mia é a favorita dela e tal. Mas parece que não se importa. Na verdade, ela vai visitar às vezes. Ela acha que a Mia é a mãe dela. Como eu disse, sua arma bioquímica é zoada. 1 de setembro de 2016. A obsessão da Evelyn com a família está saindo do controle. Ela está fazendo com todo mundo raptar cada vez mais idiotas na rua para acrescentar a família esquisitona dela. Talvez ela esteja cansada de Mia não aparecer. Mas é uma merda pra mim, porque eu tenho que limpar a bagunça sempre que alguém novo chega. Aliás, a Eve parece doente ou algo assim. A pele dela está ficando toda enrugada e cabelos brancos estão surgindo. Isso era pra acontecer? Como se ela estivesse envelhecendo de repente. Eita! Que loucura! Lucas matando uma massa pra trap. Desenrugamento de pele com cobra. Esse relatório detalha os sintomas que aparecem quando a bactéria que cresce dentro da série E infecta um humano. Leia este documento minuciosamente antes de lidar com agentes série E transformados em armas. Daqui em diante, chamado de mofo. Infecção inicial. O mofo ingere nutrientes do corpo da cobaia para se propagar e vai tomando conta das células no corpo. Como efeito colateral, a cobaia infectada ganha habilidades regenerativas notáveis. Durante os experimentos, removemos braços e pernas de cobaias e descobrimos que eles foram capazes de realocar os membros amputados em minutos. Estágio médio da infecção. Quando o mofo chega ao cérebro, os pensamentos da cobaia se sintonizam com o do agente série E. A cobaia começa a ouvir coisas e sofrer alucinações. E logo fica sob controle completo do agente série E.
Se este estado continuar, o hospedeiro perderá todo o senso de ego. Infecção completa. Após cada célula do corpo ser tomada pelo mofo, a cobaia começa a perder a forma humana. As mutações físicas variam caso a caso, mas resultam na aquisição de incrível força física. Conter uma cobaia nesse estágio seria extremamente difícil. Entendi. E necrotoxina, teste de dosagem série E. 5 minutos após a dose, vômito. 10 minutos após a dose, morte. 12 minutos após a morte. Não, 12 minutos após a dose, calcificação das células. Eita, e necrotoxina? E necrotoxina. Destrói as células de qualquer cobaia com base no modelo de arma bioquímica série E. Use somente para descarte de ativos série E. A toxina deve ser estimulada antes do uso. Vocês colocando uma amostra de célula série E no recipiente da necrotoxina. Interessante. Tipo um antivírus. Mas não necessariamente porque ele destrói tudo. O projeto originou-se em 2000 e fazia parte de diversos conceitos da iniciativa SCEF, Superioridade de Combate Experimental do Futuro, da empresa que trabalhava com assistência técnica HCF, para desenvolver uma arma biológica que neutralizasse os combatentes em larga escala, com o mínimo de contato direto. Tá ficando meio cansativo ler tudo isso aqui, mano. Em voz alta. Ah, eu tô gritando lendo os files. Certeza que tô gritando. Se alguém quiser ler isso aqui depois, vocês têm que esperar postar no YouTube, mano. Porque agora eu não vou ficar lendo em voz alta, não. Não, muito bem, tem mais alguma coisa para eu ler? Chega, né? Não vou mentir, mas a Mia me adora. Que é, Eric? Tá drogado, mano? No interior a gente tira leite de pedra.
É, eu vou levar. Grenade Launcher. Apesar de eu só ter duas... Caramba, por que meu cachorro tá gritando, velho? Eric, please. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que possa levar. Acho que não. Tá, tem dois itens de cura normal, dois fortes, munição de umas par de coisa, pistola, munição aprimorada de pistola. Caramba! O que que tá acontecendo lá fora? Deve ser screen. E a faca... Eu vou deixar a faca, então. E o que que é isso? Munição para metralhadora. Uma bala só? Peraí, deixa eu liberar um espaço aqui, então. Caramba! Mais fluido químico? Mas nem tem com o que eu combinar o fluido químico aqui. Não, o cachorro não entrou aqui dentro. Ele tá lá de fora da minha janela. Cheguei num lugar sem saída aqui, pô. Ou não. Hein? Hã? Vai. Sai. Sai, o que tá acontecendo? Espaço insuficiente, ah, o quê? Pera, tinha... Espaço de sobra no meu ovo. Ai, demônio. Peraí, cadê aquela erva? Eu tenho espaço agora. Cadê a erva? Onde que eu vi? Aqui. Pra cá, né? Qual é? Ah,
Deixa eu dar uma olhada no meu cachorro aqui. Não é possível. Sei lá o que tá acontecendo, mano. Não, pera, eu vim daqui. What? Não, não vim não. Minha cidade, Los Angeles. Pô, procura uns vídeos aí. Tô quase no fim. Sim, eu sei que eu tô quase no fim, mas eu não parei, mano. Eu fui ver o que tá acontecendo com o meu cachorro. Eu não vi ele ali. Caramba, quanta munição. Parece que eu nem vou usar tudo isso. Ou talvez eu vá. Mostrando as praias. Isso é errado. Tá, né? Outro gordão? Esse gordão aqui é um pouco gordo demais. Ah, ai, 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 ai. Ah, não tem como voltar. Gordo, mano. Ah, vou usar isso aqui então. Sai, sai, sai. Pra lá! Caramba, que cara chato! Depois adiciona essa cote, mano. Ah. Tem mais um item de cura. Não é à toa que eu tava recebendo um monte de munição. O bot bugou, sei lá. Pô, mais munição ainda? Peraí, que horas são? Caramba. Espero que não falte muito pra acabar. Agora o jogo complica. Vixe, ferrou então. O jogo complica e ferrou.
essas minas aqui do Resident Evil 5. Na metralhadora não é tão fraca assim não, mano. Rodrigo Zica, please. Minutos se eu correr no celular, beleza. Ah, mano, então falta um bom tempo ainda. Eu não vou correr, eu quero jogar normalmente, né? Eu acho, mano, que eu vou finalizar aqui, hein? É 6h20 já, cara. O cara vai terminar o jogo empurrando um tumor de pedra, ou vai ver o Taz? Finalizar é bom. Agora é só o boss final. Eu salvei. Agora eu consegui recuperar o controle do meu olho. Você quer finalizar? Tá, né? Tem alguma coisa nessa boneca? Então tá, continuar. Eu voltei pra casa dos caras? What? Lucas não tá aqui não, né? E00. Ah. Ah, acho que eu já saquei qual é que é. Não, jogo, não trava não. Tá tão bom até agora sem travar. Peguei esse telefone, que é o começo do jogo. Peraí, a cara do Ethan, dá pra ver a cara do Ethan aqui. Quer dizer, deu pra ver um pouco, pelo menos. Morra. Ou não. This is your fault. Why am I seeing this? Ah, não. Se essa parte travar o jogo. A não ser. Só se eu precisar passar lá por aquela partinha da água, mano. Ethan, it's okay. It's okay, it's me. I know you didn't mean to hurt. Kill him, mommy. Oh, you shouldn't have done that. It fucking hurts. He doesn't want to be my daddy? Then he can die. Now it's mommy's turn to kill you. Rodrigo Zica, please, por que eu tenho que ir embora? Não, quero olhar tudo. Tanto falar que eu não zerei é bom. Ethan, help me. O
Tá dia lá fora. Bano santo. O cholo é livre. The fuck? Será com meu ovo? Ah, vem cá, eu te vi aí. Provavelmente deve ser uma alucinação. I'm not playing. No! Get that away from me! Forget about me! You were always watching me. Why? Devia aparecer a cara do Ethan, joga o jogo todo com o cara. É, então. Ah, esqueci de falar uma coisa. Aquela hora que o Ethan tava preso, a gente chegou com a Mia, que o Ethan tava preso na parede com aquelas gosmas. Aquilo lá é o ícone do jogo, mano. Tipo, o ícone do jogo que tá... Hey, what? Deixa eu ver essa boneca aqui. O ícone do jogo. Do atalho do jogo. E também em alguns lugares que tem a foto do jogo. É a cara do Ethan coberta com aquela gosma, mano. O ícone do jogo é um spoiler. Quase do final. Sei lá. Então sempre apareceu aí o cara do item algumas vezes, mas não chegou a aparecer inteira. O ícone do jogo, mano. Pois eu mostro. O ícone e também a foto do jogo. Alguns... algumas... Como eu posso dizer? Logos do jogo. Mas depois eu mostro. Depois eu explico direito. É o ícone que tá no atalho do jogo, no meu desktop. Não dá pra ir lá de novo, não. Não quero que meu jogo trave de novo, não. Please, que... Ué, mas você pode criar atalhos pro jogo. No jogo não precisa ser pirata pra você criar atalho pra Steam, mano. Aliás, atalho pro jogo. Você pode criar um atalho pro jogo pela Steam também. Def, entendi nada. Depois eu mostro, mano. Please, essa casa não vai cair não, né? Tá, acho que ela tá lá em cima. Ai, tá parecendo que tá aumentando os tremores. Calma, santo, please. Nice speedrun. Que isso, velho?
Como é que eu vou? Eu tô levando dano disso aqui? Eu tô levando dano disso aqui! Me deixa em paz. Corre, Ethan! Porra! Ah, é a velha. É tudo ilusão. Bem que falaram naquele file lá que ela tava envelhecendo rápido. What the f- Tô procurando uma saída! Não tô olhando. Então, não consegui matar nem com esse bang, mano. Você chegou a matar com arma? Tá, né? Mata! Metralhadora sabe muito aqui, mano. Parece que COD. O que ela falou? What the f- Espera eu recarregar. Ah, achei que eu tinha morrido. Ué, mas... Eu
Não! Susto, mano. Achei que ia travar. Use what? Pega. Que é isso? Que arma é essa? Mano, já... nossa, travar no último boss seria sacanagem, hein? Por causa de processador. Aí a Capcom que tava falando. Fiz o final errado? Não fiz, não. Eita. Ah, essa cutscene é pré-renderizada, que bosta. O Hank? É o Hank esse cara aí, mano. I'm Redfield. Não, você não é o Redfield, você é o Hank. Não, você não é o Redfield. Você é o Hank. The fuck took you guys so long? É um rank. Ethan? Mia. You made it. I'm glad. Did I? Hank não fala? Fala sim, ué. Eu escolhi a Mia. They say that when one door closes, another opens. Well, a door closed tonight. And what a long night it was. É o Hank, mano. Quem é então? Não é o Chris. Me and I weren't the only victims here. Meu ovo que é o Chris. So were the Bakers. It was that thing, Evelyn, who made them that way. Umbrella Corporation. Now Evelyn's dead. And these guys are here to clean up the mess. Ah, meu ovo. Meu ovo. I had just come to terms with losing Mia. But now she's back and wants to start over. Put all this behind us. Vocês foram resgatados pela Umbrella. Vocês vão virar cobaia. Maybe this is where the next door opens. Vocês... Ok. Esse é o final? Os caras foram resgatados pela Umbrella, velho! Pela Umbrella! Umbrella! Eu quero... Mano, eu sei que vai ter essa DLC que vai sair aí, que vai contar a história desse Chris. Quero só ver como é que vai ser, mano. Se esse cara for o Chris, a Capcom cagou, mano. No final aí. Eu acho, pelo menos. Isso aí, finalizamos o jogo. Isso aí é o final. E é isso aí. Não, Eric, a DLC é grátis. Essa é grátis, pelo menos. Já saiu a DLC do Chris? Saí! Zerei! Primeiro jogo que eu zero na vida. De novo. Valeu aí todo mundo aí que acompanhou, galera. Isso aí. Valeu, galera do YouTube. Garela, galera do YouTube que acompanhou aí, que avaliou. E é isso aí, desculpei os lags de alguns vídeos atrás, que deu lag, eu sei, mas eu consegui fazer uma configuração agora que não ficou travando tanto. É isso aí, valeu aí. E até a próxima. Eita, olha o pai de família andando ali. Sumiu.
pega a mão. Uau, minha mão. Ele guardou a mão dele no bolso. O manequim se mexe? Que é? Tenso. Era pra janela quebrar assim? Mano, eu quero pegar essa motosserra! Na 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 na! O que é o lugar tem no meio das pernas, velho? Au! Automática, vela, acendeu sozinho. Não é possível, como assim seu pai tá vindo? Eu destruí o cérebro! Sua animal! Ah, meu ovo! Meu ovo! Ok. Tempo de jogo 11 horas. 10 reinicializações. Senhores onipresentes destruídos. 9 de 20, uma das antigas 12. Arquivos objetos 28. Caixa de itens aberta 92. Mas por que que isso é uma estatística, mano? Itens de cura usados 46. Estabilizadores usados 1. Esteroides usados 2. Dificuldade hospício. Ah. Oh. Será adicionada a caixa de itens no jogo principal. Albert01R, que arma é essa? Item, segredos da defesa. Será adicionada a caixa de itens no jogo principal. Que é isso também? Opa, aqui ó. Conteúdo grátis adicional, Not a Hero. Em breve, outono de 2017. Se for o Chris aquilo ali, é ban na Capcom.